Filho do Crowley! Olha só, mano! Filho do Crowley! Isso aí é do Supernatural, né? Falei do Martin! Salve, salve, mano! Beleza? Rapá, a música tá um pouco alta aqui pra mim, velho. Hoje é terror, mano. Hoje é puro assombro. Tá ligado que. Ó. Tô camuflado aqui, né? Nessa escuridão, né? Fala, Daniel. Beleza? Olha o WhatsApp rolando aí, ó. Esqueci de tirar o WhatsApp. Mano, eu nunca joguei Resident Evil, você acredita? O que que houve com o meu cabo? Fortnite? Cara, muito tempo. Pronto. Dá pra falar agora. Só que não sei o que deu. Deu um xablau aqui no meu controle. Tava com o meu controle de boa aqui. Só fui ligar a live, deu ruim. E aí? Meu Deus! Mano, acabei de ligar a live, velho. Tava funcionando até agora. Meu Deus! Atirar e pôr de novo, mano. Cara, vou ter que tirar vou ter que fechar o bagulho. É isso mesmo. Fechou, mano. Tá top? Deixa eu fechar aqui já volto. Eu não vou fechar a live, não. Eu só vou ter que, né, reabrir aqui o aplicativo do PlayStation. Eu jogava, cara, Fortnite. Mas era bem pouco. Jogava casual mesmo com os amigos meus. Mas de um tempo pra cá eu larguei de mão. O jogo que eu jogava mesmo no PS4, eu jogava o Destiny. Destiny, eu era viciado no Destiny. Pronto, voltou. Mas eu acho que eu vou ter que. Mano, vai dar ruim aqui na live, quer ver? Ai, meu Deus, vai dar ruim na live. Ah, voltou, voltou. Boa. Funfou, pronto. Aí. Mano, eu nunca joguei Resident Evil. Assim, zerar Resident Evil. Nunca, nunca, nunca zerei, velho. Algum de vocês já zeraram já? Eu tinha medo, mano, quando era criança, velho. Eu não tenho, tô ligado. Bora, vamos de. Eu nunca zerei, velho. Vamos ver aqui como é que vai rolar isso aí. Mas acho que não tem chance. Não tem chance, cara. Ué, velho. Tem que ver, mano. Vai que. Também tem muito safadinho, né, Daniel? Você tem que ser um cara mais certinho, velho. Display. Pô, pra ter uma ideia, velho, eu nem sei como que atira. Mano, não sei nada, velho. Não sei como atira, não sei como. Mano, eu aqui sou tipo noob. Noobzaço. Não, talarico. Resident Evil. Não, não pode ser talarico, não, rapaz. Que isso, velho. Wide. Alternado. Subtitles. Assim mesmo, sei lá.
Você jogar like climbing mount, like like talking. Ah, mano, eu vou nesse aqui, mano. Agora, depois eu, né? Vamos com esse aqui. Gosto de conversar e caminhar. Você pode relaxar e dizer. Tá, beleza. Vamos com esse aqui. Boa noite, Marcos Cícero. Beleza, velho? E aí, galera? Quem vocês querem que eu jogue? O Chris ou a Jill Valentine? Eu me lembro que com o Chris eu morri, velho. Na primeira vez que eu joguei esse jogo, eu peguei um trauma. Eu tinha acho que 6 anos de idade. Se, não, 6 ou. Tinha uns 8 anos de idade, eu acho. 7 ou 8 anos, por aí. Eu jogava naquelas casas de jogos, sabe? Aí eu fui. Todo mundo jogando Resident Evil. Aí quando eu fui jogar, mano, morri pro primeiro zumbi. Fiquei. Foi traumático, mano. Não conseguia nem dormir direito. E aí, quem que vocês querem que eu jogue? Chris? Jill? Anos não, né? Anos só tem um, né, mano? Agora eu tô com. Fiz 28 dia 15 de março, 3 dias atrás. Chris. Nossa senhora, quase me cegou, velho. Ah, galera, eu esqueci uma parada, ó. O sistema. Eita, mané, olha só que delícia, hein? O meu notebook tá descarregando, esqueci de botar na tomada ele. Olha só que maravilha. Fiquem aí rapidinho enquanto eu pego a tomada dele. Meu Deus, a câmera vai cair. Valeu, mano. Nossa, queria aumentar melhor aqui a luz aqui, velho. Deixa eu ver. Ah, agora foi. Tá escuro ainda, né? Mas melhor do que nada. Depois eu ajeito melhor essa iluminação. Aí eu ia falar pra vocês. Meu Deus, olha só. Fantasma aparecendo aqui no quarto já. Esqueci de falar. A live agora vai mudar, hein, galera. Nosso sistema de live vai mudar, vai ficar bem maneiro. Inclusive, eu quero testar uma parada com vocês hoje aqui. Daqui a pouco eu vou fazer um sorteio aqui na live. Tem a foto do perfil da minha tia, tenho que trocar. Caraca, hein. Tenho que melhorar aqui essa luz, velho. Aí, Wesker. Os personagens eu conheço, só nunca joguei. Isso que é engraçado. Aí que tá falando, né? O sistema de live, galera, vai melhorar aí. É, mano, vocês vão ver. Então, durante a live aqui, eu vou escolher uma pessoa, né? Eu não, né? O Nightboot, no caso, né? O Nightboot vai escolher uma pessoa. Tava pensando em colocar na amiga da prima, mas tem.
alguma pessoa bastante espírito que não é estável. O que acontece? Eu vou o Nath Butt vai escolher uma pessoa que. E essa pessoa vai ter o poder de poder me dar susto durante a live. Tá ligado? Então daqui a pouco aí, tipo, eu tô testando ainda, né? Comecei hoje e tal, fazendo essas lives, a live agora do Resident Evil. Mas é. Uma pessoa vai ter o poder de me dar susto no jogo. Eu vou estabelecer a hora, né? Que vocês vão poder me dar susto no jogo. Só que eu tô tentando aqui melhorar essa luz aqui, velho. Tá muito fraco. Deixa eu ver se eu consigo. Tá com mau contato aqui a entrada do negócio. Já começou o jogo, viu? Caraca. É, mano. Começamos já. Agora, velho. Isso aqui é o quê? Vamos tocar, vamos pegar. Não sei, eu nunca joguei isso aqui não, velho. Então, não. Quando dois tiverem, cada um o seu destino irão abrir. Ah, uns enigmas. Vocês nunca jogaram isso aqui não, galera? Vocês nunca jogaram Resident, né? Porque eu vou precisar de dicas. Dicas. Dicas para gerar. Porque eu nunca joguei isso aqui, velho. Ó, o Geek. Fala, Geek. Beleza. Só o 4, né? Esse aqui é o primeirão. Só que esse aqui é do PS4, remasterizado, entendeu? Com um gráfico bem melhor. Eu sei que é aqui, mano. Tem um zumbi, velho. Esse aí que me trauma, esse zumbi aqui me traumatizou a minha infância toda, velho. Tem um zumbi no chão aí, mano. Tem um zumbi no chão aí. Provavelmente eu devo morrer, porque eu nunca, eu não sei como que que bate. Tá dando mau contato aqui meu controle. Normal, né? Eu não sei como bate, eu não sei, ó. Esse aqui é, eu sei que é do 4, né? Isso aqui acho que defende, L1. Isso aqui R2 é o mapa. Não sei como que bate, velho. Vou morrer, velho. Fiquem esperto que eu vou morrer. Isso aí é fato. Dá pra caminhar pela seta, como clássico. Mano, eu tava pensando em comprar um fantasia de Psylocke pra amiga da minha prima e a minha prima usar fantasia da Satana no evento. Caraca, hein? Tá com algumas. Você tá com algumas taras aí, hein, de cosplay, hein, Daniel? Ô, meu saco. Eu tenho que melhorar essa iluminação aqui, velho. Deixa eu ver se eu consigo melhorar aqui, velho. Tá muito escuro. Já sou preto, né, velho? E no escuro não aparece nada. Vocês só vão ver uma tela preta aí. Deixa eu ver se melhora aqui. O 4? Nunca zerei nenhum Resident Evil, velho. Eu tô começando agora a jogar Resident Evil. É porque esse Resident Evil aqui, ele tá de graça na PSN, entendeu? E esse Resident é o remasterizado. Ô, meu caramba, o bagulho não tá com mau contato, velho.
É, não vai. Ah, vocês vão ter que, por enquanto, me ver camuflado aí, galera, na live. Porque tá muito. Não tô conseguindo. Meu bagulho da lâmpada aqui tá com mau contato. Sumiu, viu? Sumiu! Mano, eu tô em algum lugar que eu nem sei. Mano, eu tô ferrado aqui, velho. Vou morrer, mano. Eu vou dar de cara com um zumbi, eu vou morrer porque eu não sei. Slocket. Emblema. Emblema. Da espada. Está cravada. Não, eu tenho luz, pô. Só que o jogo de terror é legal no escuro, né, mano? Só que, tipo, eu tô muito, muito no escuro. Esse é o problema. Opa, aí. Ó, viu? Opa. Mas tá dando mau contato. O ideal é isso aqui, ó. Ficar assim, só que tá com mau contato. E o negócio não. Entendeu, ó? O ideal é vocês me verem. Opa, isso aí. Isso aí. Isso aí, meu garoto. Pera aí, deixa eu. Aí. Foi. Deixa eu diminuir só um pouquinho a luz aqui. Sumiu! Aê, rapá! Agora sim! Agora sim, mano. Agora ficou maneiro. Tô jogando com o joystick. Tô com, do PS4, tô jogando pelo PS4, pô. Entendeu? Então, quer ver? Eu vou fazer o primeiro teste, galera. Vamos ver aqui. Vamos ver como que rola isso aqui, ó. Eu vou sortear alguém aqui na live e essa pessoa vai ter o poder de me dar um susto aqui. Deixa eu entrar aqui, ó. Vou sortear aqui. Mas não é tipo assim, tem que ser estratégico, né, mano? Tem que ser no momento que eu tô ali, tiver ali no momento tenso. Quer ver, ó? Ricão, quem dera, rapaz. Quer ver? Eu vou sortear alguém aqui, ó. Deixa eu ver quem vai sortear. Valeu, João. Ó, o Geek, ó. Geek, mano. O Geek foi sorteado, velho. Valeu, João. Valeu, mano. Aí, ó. O Geek foi sorteado. O Geek tá aí? Tá na live, o Geek? Então, mano. Ó. Ainda bem que é só você mesmo. Você já é moderador, então. Já, beleza. Ó, você vai dar o seguinte comando, ó. Eu vou. Quer ver? Ó, vou mandar esse seguinte comando aí, um comando pra você, ó. Songs. Tá vendo, ó? Boa, Geek, ó. Songs. Vai aparecer um comando aí. Eu vou tirar o meu chat aqui da tela, ó. Vou tirar o chat da tela. Tirei, ó. Pra você me dar o susto, você tem que clicar, fazer esse comando songs e junto com play, entendeu? Você digita a mesma coisa que eu digitei aí, ó, exclamação songs e depois o play. Aí você vai ter a possibilidade de me dar um susto aí. Mas claro, não agora. Seja esperto, né? Espere eu ali, tô ali andando e tal. Eu já até tirei o chat da live pra eu não ver a hora que você for usar o comando. Então você tem o poder de me dar o susto aí, a hora que você quiser, entendeu? Então, a qualquer momento você pode me dar o susto aí. Entendeu? Esperar você responder. Beleza, então. Eu vou até desligar, pagar o celular aí. A partir de agora, eu não tô vendo nada. Não tô vendo chat, não tô vendo nada. Eu só tô jogando o jogo, velho. Entendeu? Ah, mano, esse zumbi aí, velho. É esse zumbi aí, velho.
que me traumatizou a minha infância, mano. Deixa eu até aumentar aqui o volume pra ficar. Não, corre, corre, corre. Deixa eu até traumatizar o volume, não. Deixa eu até aumentar aqui o volume pra quando o Geek soltar o. Não, não me morre não, mano. Não me morre não. Deixa eu aumentar o volume aqui. Deixa eu dar pause aqui. Aumentar o volume pra quando o Geek soltar a trollagem. Pra arrepiar até os cabelos daquele lugar. Pronto. Mano, aqui no meu fone tá muito alto, velho. Pra vocês o áudio tá de boa. Mas no meu fone tá muito alto. Mano, aqui tá trancado. Eu vou morrer, velho. Eu tô com uma faca, beleza, mas como que. Não, mano, como que sai daqui, velho? Ai, caraca. Melhor reportar e voltar pro Wesker. Pô, mano, eu vou morrer porque eu não sei como ataca, mano. Essa bosta, velho. Vou dar um olhar nele aqui, mano. Esperar ele vir aqui. Dá um olhar nele aqui. Ah, desgraça! Não sei atacar, mano. E aí, nada? Deixa eu ver. Ah, tá. Pensei que você já tinha mandado desativar aqui o chat aqui. O Geek tá. Pensei que ele já teria. Já ia sendo sede ao pote, mano. Mas não, mano. O cara quer me ferrar mesmo. Quer ser estratégico aqui, velho. Opa, peguei uma arma. Mano, não é possível, eu não sei. Como que atira, velho? Pelo amor de Deus. Controles. Vibrar. Atacar é o R1. Ah. É o R1 que ataca, velho. Sabia que era alguma.
Ô, caraca! Caraca, velho. Caraca. Putz, guila, velho. Na moral, velho. Eu acho que eu tô me arrependendo de botar essa bosta aí, velho. De susto, mano. Foi, eu acabei de ver que foi você, ô Gabs. Brincadeira, mano. Mas é o Geek que tava aqui tinha sido sorteado. Adaga. Não, joga Minecraft não, mano. Na verdade, eu nunca joguei, cara. Ó, o Lorde Dark aí, quer me sacanear, é? Aê, rapaz, aqui é The Walking Dead, mano. Não, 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 não. Ah, não, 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 véi, não, não. Ah, mano, eu vou morrer assim, véi. Ô, caraca, toda hora essa merda aí, velho. Tão me trollando, mano. Caraca, velho. Mano, o cara não morre, velho. Caraca, esse grito desgraçado ainda. Não, merda! Vou morrer, velho. Eu vou morrer, mano. Eu vou morrer, mano. Mano, o bagulho não atira. Ah, vai ter que apertar o L1 e R1, mano. Eu liberei uma conquista ali. L1 e R1, pô. Eu pensava que era. Agora vai ficar tacando um monte de som agora aí, velho. Vou sortear daqui, vou sortear. É porque a Gabs entrou, tá aloprando agora aí. Dá pausa aqui. Espera daqui a uns 2 minutinhos, eu vou sortear outra aí. Caraca, mano. Quem tem vai ter o poder de me dar susto aí, entendeu? Caraca, eu tô sem. Mas meu Deus, agora é toda hora. Você usou de novo, Gabs, o negócio? Porque eu tô reparando aqui que não aparece aqui no chat, não. Se não aparecer, beleza, não precisa nem tirar o chat. E aí, Ed, tão beleza, mano? Ah, então, por que tocou sozinho então o negócio? Pois é, Thiago. Pois é, né? Os caras não tem a maldade, Thiago. Não tem a maldade. Vou contar o que aconteceu por estar feliz. Estava na casa da garota que eu peguei no Natal porque eu fui pegar o óculos da minha prima que ela deixou lá e a garota saiu do banheiro e esbarrou na parede.
Quê? Parece que vocês nunca jogaram Resident Evil. Eu nunca joguei, Thiago. Eu confesso que eu nunca joguei. Se tu jogou, já zerou, me ajuda aqui. Que até agora eu não sabia nem bater, eu sabia bater, velho, nos caras. Acabei de descobrir agora aqui. Não sei nem pra onde vai aqui. Voltei pro mesmo lugar. Eu sei que tem uma pedra azul na mão da mulher ali, mas como que eu vou? Vou fazer esse treco aqui. Ah, tem que empurrar. PS4, Edson. Acho que eu tenho que empurrar aqui pra cá, né, velho? Sai, aparece eu jogando Resident Evil 4. Ué, mano, empurra essa treca, esse bagulho aí, velho. Mas esse PS4 já tá quase chegando no PS5 já, Thiago. Pena que sou mais novo do que ela. Isso no PS3, né? PS3 é relíquia. Eu joguei pela primeira vez no PS PlayStation 1 esse aqui que eu tô jogando, mas, né, com gráfico bem ruinzinho. Olha, ó. Eu nunca joguei nenhum jogo de terror. Triste, triste. Quando vou descer ali agora, vou ver se eu pego essa pedra aí que derrubei aqui da estátua. Aí quando eu pegar essa pedra aí, eu sei lá o que que é, eu sorteio outra pessoa. Eu tenho que pegar outros sons, mano. Até agora eu só peguei esse som aí, só aí, né? Mas é. Ô, Gabs, usa o comando aí pra ver se aparece aqui no chat na hora que você usar. Porque senão fica até de. Pô, fica show, mano. Assim, sem aparecer aí o Nightbot. É, não aparece não. Ô, que delícia, hein? Mas você tem que trocar. Tem que trocar esse som aí. Põe o. É, usa skip. Troca o som aí, bota o exclamação songs skip, porque esse aqui é bem ruinzinho. Aliás, eu vou até tirar esse aqui. Eu vou. É esse aí mesmo. Isso aí, pelo amor de Deus, velho. Nossa senhora. Estângulo. É, mano, vou fazer isso. Calma, calma. Aí eu que vou ficar com o poder do susto, velho. Deixar o som dela altão no ouvido. Eu vou aumentar aqui, no máximo aqui, meu fone aqui, velho. Pra eu tomar o susto mesmo, velho. Se vocês souberem mais, é. Mano, tá no 100 aqui no meu ouvido, velho. Mano, se eu não tomar susto, eu vou ficar surdo, velho. Ou um dos dois, velho. A Gabi esteve me ensinar. E mano, tá muito alto aqui, velho. Isso é louro. Não, eu queria empurrar, velho. É, no. Oxi. It's locked. Deixa eu. Cadê? Vou sortear aqui. Outro. Vamos ver quem é o próximo.
Ah, o Geek de novo? Não, pô. Ó, Daniel, ó. Daniel. Gabs. A Gabs, ele já pegou já, né? Olha lá, o Daniel tem o poder da trollagem aí, velho. É, eu tô ligado que eu tô tentando pegar aqui, né, velho? Como que eu vou pegar esse jarro? Eu tenho que empurrar essa porcaria. Eu tenho que. Tem que empurrar o quê? A estátua ou é esse cômodo aqui? Guilherme da Silva, beleza, mano? Salve, salve. Essa parada. Que parada, cara? Esse treco aqui? Ah. E agora? Será que tem que puxar? Não. É, eu tenho que. Eu sei que eu tenho que puxar agora a estátua. O armário entra lá. Armário, armário. Tá falando pra entrar aqui? Oi, caraca, velho! Filha da mãe! Caraca, mano. Mano, eu vou parar essa porcaria, velho. Desgraçado, velho. Caraca, meu coração, mano. Puta. Ah, velho. Eu vou mudar de ideia, mano. Eu vou botar essa porcaria mais não, mano. Eu vou infartar aqui, cara. Aí não vale, pô. Tem que ser quem for sorteado, pô. É, aqui não parece pra mim não, velho. Ih, caraca. Ô, caraca. Ué, mano, eu usei a faca. Ah, moleque. Sou o Rick, rapá. Michonne aqui no bagulho, mano. Oh. Vem, vem te picotar todinho, rapá. Vem, vem. Ai, caraca, velho. O filho do Crowley. A gente é membro. A gente vai estabelecer isso direitinho aí. Daqui a, um dia eu vou fazer uma live. Live não, um vídeo. Mas é. Vai se tornar membro. Membro não, patrocinadores para quem é membro no canal. A gente vai fazer tudo direitinho, a gente vai deixar tudo explicadinho essa parada aí. Mano, e agora, mano? Como que vai fazer? Como que eu vou pegar esse treco, mano? Pois é, talvez eu jogue o Outlast, mas eu tenho que jogar um jogo, velho, que eu saiba, sei lá, mano. Porque, por exemplo, tô perdendo um maior tempão aqui no Resident Evil, velho. Eu não sei jogar, mano. Ou ter alguém que saiba jogar comigo pra me falar as paradas, entendeu? Sai da sala e volta. Sai da sala e volta. Essa sala aqui.
Tô perdidaço, velho. Ô, caramba. O cara que tá com dor de barriga, mano. Tem que dar um Luftal pra ele, velho. Nossa, tá muito alto aqui, velho. Tá muito alto. Só, aí, ó, eu voltei pro hall de entrada aqui. Voltei, pronto. Agora fotografar. Enquanto não tem ATT, partiu jogar outro jogo. Pois é, jogo que bom. Essa parada, mano. Pretendo fazer isso mais vezes, velho. Que no tempo na TT, na live, eu vou fazer live na atualização, né? Mas até lá eu vou jogar outros jogos. Jogar um Resident Evil aí pra vocês ficarem me trollando. Pô, Lorde, bem que eu queria, mano. Mas amanhã já vou ter que gastar grana com meu cachorro tá doente. Aí nem vai dar. Mano, não tem como, velho. O caramba. Ai, caraca. Eu vou tirar essa porcaria, mano. Se ferrar, velho. Não, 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 não. Vou deixar aqui só pra eu, moderador nada. Ah, se ferrar. Olha lá, mano, como eu vou? Cadê, velho? Não dá, mano, pra pegar o bagulho. It's locked. Empurra por de trás. É isso que eu tentei, cara. Deixa eu ver aqui o negócio. Ah, não dá nem pra empurrar mais, velho. Deixa eu ver se eu. Ó, empurrei, ó. Beleza. Não, não. Acho que vai dar. Vamos ver aqui agora. Ah! É que eu tava apertando o X, velho. Pô, mas agora eu encostei no canto, velho. Deu ruim. Vou ter que voltar. É, ter que sair e voltar da sala. É porque eu encostei no canto, mano. Ô, saco. É, eu tô. Tá, a minha ideia era essa, Lorde. Só que eu não tava conseguindo arrastar a cômoda. Nossa senhora, velho. Caraca, e olha que eu já tirei essa porcaria, hein? Falhou nada. Eu botei que só eu podia e ainda. A Gabi está soltando aí os bagulho. Sei como, mano. Ela consegue deslubriar aqui até o. Gabriel Santos, salve, salve, mano. Take it, yeah.
Deixa eu ver. Tap Reader. Rapaz, o bagulho é grande, hein, mano. Meu Deus, olha, eu tô. Nossa senhora, velho. Daqui a pouco eu vou sortear, mano. E agora, eu vou pra onde, velho? Sério, Thiago? Pô. Caraca, velho. É a Gabs, né, mano? Meu Deus do céu, velho. Não para, mano. Véi, a estátua caiu aqui, ó. Pegar aqui, ó. E agora, velho? Ah, aqui eu vim que eu matei aquele zumbi, velho. Matei o zumbi? Acho que não. Eu acho que eu não matei o zumbi aqui não, hein, velho. Ó, abriu. Tava fechado, né? Ou não? Nossa, eu pensava que era CGI, mano. Caraca. É eu mesmo. Nossa, mano. Aí. Um infarto aqui, velho. Olha ali, ó. Dorgas aqui, ó. Quero. Aí o pezão aí, ó. O pezão é o mito do Resident. Agora eu vou conseguir progredir aqui, velho. É o Director's Cut, sabe? Já zerei no PS1 mais vezes que troquei de namorada na adolescência. O cristal que você pegou vai no olho do tigre. Ih, mano, não sei de nada disso, velho. Não sei nada. Mano, tem uma ideia, pezão? Eu não sabia nem. Eu não sabia nem bater nos inimigos aqui, velho. Nossa, não posso carregar mais item. Meu Deus do céu. Ó, vamos ver. Vamos sortear mais um, hein? Vamos ver, mano. Vamos sortear mais um, mano. Vamos lá. Se cair na Gabs, eu não vou nem. Ih, vou pular, velho. Ah, não pode, Daniel. Já foi, já. E aí, ô Lorde, ó. Lorde. Lorde ganhou, velho. Foi sorteado, mano. Lorde foi sorteado, velho. Vamos fazer o seguinte. Sorteando o quê, pessoal? Então, eu tô fazendo. É, eu tô, a pessoa que for sorteada, ela vai ter o poder do susto aqui, pra me assustar, entendeu? Então, ó, por alguns momentos você vai ser moderador aqui no meu canal, Lorde. Aí você vai poder usar o lance que eu te falei aí. Entendeu? Assim que acabar, assim que você não. É porque só pode moderador, Daniel. Só pode moderador. Eu vou.
vou por aqui e tal. Pronto. Eita, peraí. Moderador. Pronto. Moderador. Então. Ô, filha da mãe! Caraca, velho. Ele não esperou nem eu ter. Caraca, velho. Não deixou nem voltar pro jogo, velho. Caraca, mano. Só pra testar. Pra testar o cacete. Tu veio pra me trollar, isso sim, velho. Não deu nem tempo pra voltar no jogo, mano. Calma, velho. Ô, cacete. Então vamos lá, velho. Caraca, mano. Vamos voltar pro jogo. E no direto eu vou acabar me acostumando com o grito, velho. Nossa, velho. Tá estalando meu ouvido aqui. Meu Deus do céu. Lorde já foi. Tô no início, mano. Agora tem três. É, agora que eu vi que tem o Pezão também, que é o moderador também, velho. Nossa senhora. Pronto, já tirei teu moderador já, Lorde. Senão, pelo amor de Deus. Eu tenho que usar esses itens, né, mano? Agora, como que usa os itens que eu não sei? Ah, não posso usar, não, velho. Não, é que meu controle parou. Sala que tem piano. Ô, caraca, o zumbizão aí vindo aí. E meu controle parou, que delícia. Ah, dá pra combinar ela. Beleza. Onde veio esse zumbi? Cadê esse zumbi, velho? Desse zumbi, mano. Cara, por que meu controle tá. Está atrás da porta. Gabs é mó trolladora, mano. Tem que procurar uma sala com piano, né, velho? Que é isso aqui? Morte é verdadeira essência of bliss. Esquece. Olha, achei um negócio aqui, ó. Uma chave. Netboot, eu já usei minha chance. Ué, tu. Ah, mudou tudo. Ah, tô ligado. Caraca, é toda hora, velho. Eu vou tirar essa música aqui, velho. Essa música aqui não serve pra porcaria nenhuma. Eu nem sei como que tira. Deixa eu ver aqui se eu consigo tirar essa música aqui. Limits pro. Ah, é. Ali na playlist. Essa música aqui não serve pra nada, velho. Não dá nem susto. Tirar ela aqui. Pronto, tirei. Pronto. Agora só tá do. Do gritão aí agora.
Não, eu gostei que valeu, mas valeu, mas valeu, pezão. Como posso carregar mais itens? Aí não, velho. Valeu, pezão. Tamo junto, mano. Caraca, e agora? Como que eu faço? Usei. Sim, peguei a chave. Eita, caçamba! Eu vou morrer, velho! Ai, meu Deus! Ai, eu vou morrer, velho! Eu vou ser esmagado, mano! Ai, eu vou ser esmagado, velho! Ah, não! Ai, meu Deus! Eu vou morrer, velho! Eu vou morrer, mano! Eu vou morrer! Cara, tem que pegar. Caraca, tem que pegar a chave e sair correndo, né? Nossa, mano. Morreu igual o Yantia, mano. Meu Deus do céu, velho. Triste. De Resident Evil, eu sou um cocô, velho. Sou muito ruim, mano. Nunca joguei, mano. Desativou. Mano. Eu não, é que eu pensei. Mano, morri ali, tipo. Caraca, velho. Antigamente era memory card, né, velho? Memory card era caro, velho. Lute seus medos e sobreviva. Eu nem sei onde que eu tô, mano. Tô longe pra caraca, eu acho. Dá pra ter salvo ali, mano. Ô, caramba. Vem, vem só, vem só, vem só. Não, não, desgraçado. Ah, mano, é sério. Mano, morrendo pro zumbi. Caraca, mano. Eu sou muito ruim, mano, na moral. Olha lá, o controle parou. Vou morrer. Vou morrer pro zumbi random. Não quer, mano. Não quer. Eu vou morrer. Meu controle parou de novo. Não deu pra mandar superchat por quê? Teve alguma. O YouTube não deixou? Não, meu controle parou, velho. O que que houve, mano? Será que é o cabo dando problema? Volte, controlezinho. Não tem dinheiro. É, isso é uma grande. Uma ótima. Desculpa pra não ter dado. Caraca, velho. Tem alguns problemas técnicos, né, velho, que acontece. Enfim, acho que até pra. Essa live mesmo foi quase uma live teste, né, galera? Pra eu testar essas paradinhas com vocês que eu havia falado. Mas é. Ai, não quer nem funfar. Aconteceu alguma coisa. Acho que foi alguma coisa no cabo. Não sei. Ele parou. Ontem eu.
Então vou encerrar a live. Era uma horinha pra testar mesmo. Mas eu gostei, eu curti, cara. Só tem que ir. Só a Gabs que não pode ficar no poder, né? Senão já era. Eu vou ter que encerrar porque o controle parou, não sei por quê. Ele tem que ficar azul aqui, ó. Ele tá branco. Tá brancão. Tá branco. Não sei por que tá branco. Parou aí, parou. Não sei se é, não é o cabo não, velho. É alguma coisa. Não quer funfar, não quer funfar. Fiz a live mais pra testar mesmo esse lance. Eu já vi que dá pra fazer de boa, né? O Nightboot não aparece. Então. E vamos ver se vai ter algum outro sneak peek, mas eu acho que não vai ter sneak peek hoje não. Sneak peek já teve ontem. E falou que foi o último. Provavelmente amanhã de manhã deve sair o patch notes ou na madruga deve sair o patch notes. Então fiquem ligados aí que talvez na madrugada vou trazer um vídeo aí pra vocês aí dos patch notes aí pra vocês, beleza, galera? Felizmente eu vou, né, me organizar melhor aqui. Tive uns problemas antes da live aí, mas fique tranquilos que vai melhorar aí. Mas eu curti, cara. Curti. E tem coisas novas também pra vir na live aí também, galera. Não é só isso não. E sobre o lance do membro e tal, eu vou falar tudo isso num vídeo específico e ou numa live, ou enfim, vocês vão ficar sabendo tudo sobre isso aí. Foi bom enquanto durou, né, Lorde? Mas beleza. Tamo junto, galera. Valeu. Muito obrigado a todo mundo que apareceu aí. Deixou o like e tal. E valeu. É nóis. Até amanhã. Até daqui a pouco, talvez, aí no Sneak Peek. Valeu.